Benedictus qui venit in nomine Domini de et illusit nobis. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. É a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, como do Pai e da comunhão do Espírito Santo, estejam convosco. É que o Espírito é tua. Irmãs e irmãos, sejam bem-vindos a esta Santa Missa. Nesta tarde, eu sou obrigado a receber irmãos e irmãs. Carla Lima Oliveira Alves, Carlos Manuel dos Marcos da Silva e Família, André Lopes, Maria dos Santos Pereira, Teresa de Marco, em Via de Marcos, e também pelas nossas intenções pessoais. A fim de celebrar juntamente os Santos Ministérios, reconhecemos que somos pecadores. Concedes os nossos pecados. Confesso a Deus e a vós e a nós, e a poderem nos ver os nossos pecados. Pacto de Deus. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie. Deus onipotente, cujo Filho unigénito se manifestou ao mundo.
Ora, quem é que
Jesus toma o pão, abençoa o pão e não vai-lhe entregar. Dá aos apóstolos para que os apóstolos entreguem. Segundo ponto, não nos esqueçamos desse elemento. Terceiro, Jesus manda-os sentar em grupos de 100 e de 50. Comunidades. São comunidades. Os números são importantes, como a gente já fez ver há pouco, mesmo na Bíblia. 100 e de 50. Portanto, são comunidades. E depois, todos comeram até ficar saciados. Encheram 12 cestos com os pedaços de pão e de peixe. Com os pedaços de pão e de peixe. 12 cestos. Outro número que significa eleição. O número 12 na Bíblia significa eleição. 12 as tribos de Israel, 12 os apóstolos escolhidos por Jesus, é daí que tem que ver com isso. 12. Os 144 mil que falam no livro do Apocalipse é 12 vezes 12 mil. Acho que a minha matemática ainda não falha. Portanto, tem que ver com isso. Então, este relato é o quê? É um midrash. Tem algo mais para nos dizer. O pão que aqui nos é dado, o peixe, é o próprio Senhor Jesus que nos é transmitido através do quê? Da palavra. Da palavra de Deus. É este Jesus que nos é dado a conhecer. Através de quem? Dos apóstolos. E todos aqueles que se colocam em volta de Jesus para o escutar, que são tocados, fazem parte do novo Israel. O novo Israel, as 12 tribos, lembram-se, do novo Israel, transmitido através de quem? Dos apóstolos. O que é que isto importa para a nossa vida? Irmãos e irmãs, não é por acaso que este momento eu estou a pregar, não em título próprio, claro, e vós estáis aqui sentados e sentadas. Então é sinal que todos nós que aqui estamos somos parte deste novo Israel, para seguir a quem? O pão da vida. Mas não, Jesus vai dizer, eu próprio sou o vivo e chego no céu. Nós, daqui a bocadinho, vamos, como comunidade, como igreja, alimentar-nos de Jesus. Já o estamos a fazer através da sua palavra, a seguir, através do compartilho, que é ele próprio que está em mim. Então, comigo, com aquilo que dizia a primeira leitura. Eu gosto muito deste texto. Quem não ama, não conhece a Deus, porque Deus é Deus. Porquê que diz que é uma coisa que tem a ver com outra? Muito simples, irmãos e irmãs. Deus só se faz presente no meio de nós. Deus só se faz alimento por quê? Porque Ele é amor. Porque é amor que se dá sem nada esperar em troca. Assim é o nosso Salvador. Seja louvado o nosso Senhor Jesus Cristo. Assim é o nosso Salvador. Resistareis et insolem Para o nosso bem e para o nosso sentido. Aceitai, Senhor, os dons da vossa igreja.
cegos, esbanjem pela fé perdida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que a Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco, com o Espírito Santo. Corações à alta. Abençoe-te, Senhor. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente o nosso dever e a nossa salvação dar-vos graças sempre e toda a parte. Em Cristo, luz do mundo, revelaste-vos hoje a todos os povos o mistério da salvação, manifestando-nos na nossa natureza mortal, nos renovaste com o esplendor da sua imortalidade. Por isso, com os anjos, arcanjos e todos os corpos celestes, proclamamos a vossa glória, cantando uma só voz. Santo. De igual modo, no fim da ceia, tomou este sagrado cálice em suas santas e adoradas mãos, e dando graças, abençoou, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bem. Este é o cálice do sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos pela remissão dos pecados. Fazei isto em memória. Agora, Senhor, no memorial da bem-aventurada paixão de Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor.
vosso povo santo, nos próprios bens que nos destes, oferecemos à vossa divina majestade o sacrifício perfeito, santo e imaculado, o pão santo da vida eterna e a nossa eterna salvação. Olhei com benevolência e grato por esta oferenda, e dignai-vos aceitá-la como aceitaste os dons dos justos com a bela vosso servo, o sacrifício de Abraão, nosso Pai, em fé, e a oblação do Santo do Sumo Sacerdote, como disse a Deus. Humildemente vos suplicamos, Deus Todo-Poderoso, que esta nossa oferenda seja apresentada pelo vosso Santo Anjo ao altar celeste, diante da vossa divina majestade, para que todos nós, participando deste altar, pela comunhão do Santíssimo Corpo do vosso Filho, alcancemos a plenitude das bênçãos e graças do céu. Lembrai-vos, Senhor, dos vossos servos e servas. Carla Marina Oliveira Alves, Carlos Manuel Marques da Silva e Família, André Lopes, Marinho dos Santos Pereira, Teresa, Eduardo, Pequia, Marques, a quem chamaste para vós, que partiram antes de vós marcados com o sinal da fé, e guardaram o som da paz. Concedei-vos, Senhor, a eles e a todos que descansam em Cristo, o lugar da consolação, da luz e da paz. E a nós, pecadores, que esperamos da vossa infinita misericórdia, admitimos também na Assembleia dos Bem-aventurados Apóstolos e Mártires, João Batista, Estevão, Matias, Bartolomé e todos os santos, recebemos em sua companhia, não pelo valor dos nossos bens, mas segundo a grandeza do vosso perdão. Por Cristo, nosso Senhor, criais todos os bens e deixais a vida, os santificais, abençoais, ministro e bispo por nós. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Fieis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, estai nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso que cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos do mal, Senhor, e dai-nos uma paz nos nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e da perturbação, enquanto esperamos a vida gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a minha paz segundo a vossa vontade. Vós sois Deus com o Pai, e dá o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, mas aquele que tira o pecado do mundo. O corpo de Cristo nos guarda para a vida eterna. Amém. Caritas.
caritatem suam, quod illescit nos Deus filium suum misit in similitudine carnis peccati. Attendite, popule meus, doctrina mea, inclinate aurem vestram, in verba oris mei, quanta audivimus et cognovimus ea, et patres nostri nahauerunt nobis, non occultabimus a filiis eorum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui, et antiquum documentum novos ed attitui, prestet fides supplementum sensum defectui. Genitore, genitoque, laus et jubilatio, salus honor virtus quoque, sit et benedictio procedenti ab utroque, comparsit laudatio. Deus infinita bondade, pela participação neste sacramento vindo ao nosso encontro, fazer crescer os seus frutos de santidade, para que logo a seguir nos disponha ao Senhor cada vez melhor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco a mudar o Espírito Santo. Amém. Apenas dar uma notícia boa, creio que é boa, né? Pelo menos o final do nosso Diocese, para ir a Lisboa, é boa. Não posso ainda precisar quem, não posso dizer quem, mas neste momento temos dois jovens que estão em processo, portanto, de serem admitidos às ordens sacras. O que é que isto quer dizer? Em breve, se eu correr bem, no final deste mês, depois eu aditarei o quanto, serão
ordenar diáconos para serem ordenados presbíteros. Isto para dizer o quê? O rezar pelas vocações já frutos. Portanto, agora vão a isto. Quem sabe? Outros viram. Outros viram. É, o nosso seminário neste momento é um grupinho. É pequenino, é verdade, mas é um grupo muito bonito, muito forte. Também naquilo que é o seu chamamento. Neste momento então são ordenar-se o Correio em Abolho, no final deste mês. Eles serão ordenados padres, depois salvo erro para junho. As coisas ainda vão ser tratadas. E depois, portanto, temos mais um, dois que já estão a começar a terminar, também a entrar nesta etapa que os outros estão a sair, portanto, de formação. Isto é assim. Isto só nos deve incentivar a continuar a rezar pelas vocações, para que o Senhor continue a mandar à sua Igreja santos e muitas vocações que se queiram consagrar a Jesus Cristo, seja no ministério ordinário, no sacerdócio, seja na vida religiosa. Temos, acho que está tudo bem, tenho tido notícias com a nossa irmã lá no Carmelo, né? Está tudo bem, tem uma jovem com 18 anos, ou 19, entra para o Carmelo. Não foi cá as duas que chegou na peça, porque as coisas até estavam a correr bem, a vida dela, mas foi uma opção dela. E Deus continua a chamar. Portanto, porquê? Porque Deus é bom. É sim, Deus continua a chamar. Então fica esta nota e este desafio também é de continuarmos a rezar pelas vocações. E deixamos esta mensagem final do Evangelho para hoje, para as nossas vidas. Deixemos-nos guiar por Jesus. Sentemos-nos ao pé dele, façamos comunidade com ele e que nos alimentemos daquilo que é a sua palavra. Para quê? Para nos tirar os problemas? Não. Para nos dar força para carregar a cruz todos os dias. Senhor, esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Uma boa tarde a todos e em paz o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Amém. Cheio de graça, Senhor. Venite adoremus, venite.
cor cadenti, surgere qui curat populo, tuque genuisti, natura mirante, tum sanctum genitore. Virgo prius ac posterius, Gabrielis abore, sumen ziludave, peccatorum,